seus lindos! No vídeo de hoje, estamos tirando 10 itens grátis na cor dourada. Coloca aí a cor que você quer pro próximo vídeo. Primeiramente, eu vou estar criando uma nova conta aqui no Roblox. Prontinho, conta criada. E agora a gente vai estar indo para o primeiro jogo. O primeiro jogo se chama Thais Verde Concert Experience. Esse jogo daqui. Assim que você entrar dentro do mapa, você só precisa estar seguindo aonde eu tô indo. Chegando aqui, você vai estar clicando aqui para estar comprando todos os itens. É só clicar em Buy Now que vai estar aparecendo ali o Band-Aid. Esse último não é literalmente dourado, mas a gente pode estar pegando já aproveitando que está aqui e também tem uns detalhes dourados. Vamos então agora vir aqui na parte dos acessórios para a gente estar vendo os itens que a gente pegou. Esse chapeuzinho é o primeiro item que a gente conseguiu. O segundo item que a gente pegou foi esse óculos. E o terceiro que é essa mochilinha aqui em formato de sol. Muito bonitinho. Olha só como fica os três juntos. Vamos para o próximo jogo. O próximo jogo se chama Roblox Innovation Awards. Esse jogo aqui douradinho para combinar com o tema do vídeo. Dentro desse mapa, assim que você entrar, você já vai estar ganhando o primeiro item grátis. Que é essa roupinha aqui dourada, muito bonitinha. Eu pareço muito rica com essa roupa, não é mesmo? Mas ainda dentro desse mapa, pessoal, a gente ainda consegue outros itens. Então eu vou estar mostrando como pegar. Gente, o Band-Aid não apareceu pra mim, mas assim que você entra de novo no jogo, pela segunda vez você ganha outro item. Mas daqui a pouco eu mostro ele pra vocês. Agora você vai estar seguindo onde eu tô indo. Se você vier aqui, você só precisa esperar alguns segundinhos que você já vai estar pegando mais um Band-Aid com um item. Aproveitando que já estamos aqui, agora a gente vai vir aqui para essa parte de parkourzinhos. Basicamente, a gente vai pegar 4 pedaços que vão formar ali o símbolo do Roblox. Então, eu vou mostrar onde estão todos os símbolos. É só você estar seguindo onde eu estou indo. Prontinho, fazendo esse mini parkour, eu já consegui o primeiro. Agora, a gente precisa vir aqui nessa pirâmide e tá subindo ela. Prontinho, aqui a gente já pegou mais um. Agora, se você tá seguindo onde eu tô indo. Chegando aqui, pessoal, você vai ter que fazer um parkour que ele é meio invisível. Conforme essa linha branca aí começar a subir, vai começar a aparecer o parkour aos pouquinhos. Então, você tem que tomar um pouquinho de cuidado. O parkour em si é bem simplesinho. Você vai demorar alguns poucos segundos. E eu que sou meio ruim nos parkours, consegui, você também vai conseguir. E assim que você chegar no final do parkour, você já vai conseguir estar vendo ali o itemzinho pra estar pegando. Prontinho. Agora, falta a última peça, que ela tá lá longe. Obviamente eu cortei pra não ficar muito grande o vídeo, mas só você vem nesses dois cubos e ela vai estar bem escondidinha aqui atrás. E é só tá pegando ela. Se você pegar ela, você já vai estar ganhando mais um Band-Aid. Vamos até agora conferir todos os itens que a gente pegou dentro deste mapa. Bom, pessoal, primeiramente vamos aqui na opção dos acessórios. E esse daqui é o primeiro chapéu. Olha que chapéu legal, pessoal. Ele é todo dourado, quadriculado, muito bonito. Esse daqui, que é um pouquinho mais simples, mas ele é muito fofinho, pessoal. Combina muito com os itens que a gente pegou lá do Thais Verde, né? Bem nessa pegada praiana. E tem esse chifrezão, que eu achei ele extremamente bonito. Olha isso, gente, todo dourado com branco. Bora então pro próximo jogo, que se chama Sikaverse, pessoal. É só pesquisar assim que vai aparecer aqui, ó. Sikaverse The Clerics. Aqui é só você seguir reto. Aqui você só vai clicar em iniciar. Tem as três opções, que é o fácil, o normal e o difícil. Obviamente que eu vou no fácil porque eu sou muito ruim nesse jogo. Basicamente você precisa conseguir uma quantidade de pontuação. São um total de 6 mil pontos. Se você bater 6 mil pontos, você já vai estar ganhando ali o emblema. Pode ser que você ganhe o emblema antes, como aconteceu comigo. Eu não cheguei nem aos 3 mil e eu já estava com o emblema. Mas faz até os 6 mil, pelo menos, para você ter certeza que você realmente conseguiu o item. E é bem facinho. Basicamente, você vai ver essas setinhas descendo. E assim que chegar na parte de clicar na setinha, você clica nela. Toma cuidado para você não errar. Caso você erre, você tem um total de 3 tentativas. Mas se você perder nas 3 tentativas, você tem que reiniciar o jogo. E a pontuação reinicia também. Então tome bastante cuidado. Por isso eu recomendo que você vá no mais fácil. Pronto.
prontinho, pessoal. Já consegui a pontuação, é só você clicar ali em sair. E agora você pode estar saindo do jogo pra gente ver o item. E esse daqui é o item que a gente consegue dentro desse mapa. Olha só que asas mais lindas, pessoal. Eu achei elas maravilhosas. O próximo jogo você só precisa pesquisando por Aotu. Esse jogo daqui, ele tá com esse nome estranho, mas se pesquisar ele aparece, pessoal. Sempre é o primeiro que aparecer. Pra você estar conseguindo o item desse mapa, você só precisa pegar 40 robozinhos. Então, olha, se você clicar nessa estrelinha, você vai ver ali o item, tá vendo? E você precisa 40 robozinhos. Esses robozinhos, pessoal, ficam espalhados pelo mapa inteiro. E eles ficam renascendo várias vezes de vários lugares diferentes, tá bom? Os lugares meio que são iguais ao que eu tô mostrando pra vocês, tá? Mas eles também voltam depois. Então, se você ficar aqui alguns minutinhos, ele volta de novo, tá? Mas eu recomendo que você realmente saia correndo pelo mapa aí pra tá resgatando todos eles. Alguns, pessoal, ficam em cima de lugares meio escondidos, mas também ficam no meio de um parkour que tem aqui no mapa. E esse é um problema pra mim, já que eu sou meio ruim. E mesmo assim, eu sendo ruim nos parkours, eu demorei no máximo 15, 20 minutinhos pra conseguir tá pegando os 40 robozinhos. Então você também não vai demorar. Se você for melhor no parkour do que eu, e eu tenho certeza que você vai ser, você vai conseguir esses itens bem mais rápido, tá? Lembrando que nesse mapa você também consegue outros itens além deles. Só que o foco de hoje é os itens dourados, tá, pessoal? Mas você também consegue outros itens se você quiser tá resgatando. Então, pessoal, depois que você recoletar todos os 40 robozinhos, você ainda não ganhou um item. Você precisa vir aqui na parte da estrelinha e tá resgatando ele. Que agora sim você conseguiu seu band-aid com o seu item grátis. E olhem só como esse item ficou muito bonito no personagem, pessoal. Para o próximo jogo, que se chama Power Slave Simulator. Esse jogo daqui, pessoal. Bom, assim que você entrar nele, você vai estar clicando aqui na opção do GC Event. Dentro desse jogo, você consegue estar pegando dois itens limited grátis. Para estar pegando a coroa, você precisa de 1.500. E para estar pegando as asas, você precisa de 3.000 troféus. Para isso, pessoal, a gente vai ter que ficar batendo nesses personagens para conseguir o troféu. Só que quando você entra, você inicia com zero dessas palminhas, tá? Então você precisa acumular essas palminhas. Para isso, você tem que vir aqui e ficar treinando. Para treinar, é só você vir aqui perto de um desses negocinhos e ficar batendo nele, que ele vai começar a aumentar a quantidade de mãozinha. E aí, depois, conforme você for aumentando a quantidade de mãozinha, você já pode vir aqui bater nos bosses ali, né? Então cada boss tem um desafio. Então esse aqui é o mais fácil, o inicial. E lembrando, pessoal, não importa qual deles você for bater, por boss que você derrota, você ganha um GC daqueles troféus, tá? Então não importa qual boss que você enfrenta, você só vai ganhar um troféu. Ou seja, você precisa bater em 1.500 boss e bater em 3.000 boss. Eu acho que você pode só ficar batendo nesse noobzinho aqui mesmo, porque não vai fazer diferença nenhuma, não importa se o boss é melhor ou não, vai ser a mesma coisa. Então é só você ficar batendo nesse noob 1.500 vezes pra tá ganhando a coroa e 3.000 vezes pra tá ganhando a outra. Depois é só você tá resgatando o seu item. Mas tem algumas coisas adicionais que podem te ajudar. Por exemplo, tá coletando pads, eles te ajudam a conseguir mais mãozinhas mais rápido pra você tá conseguindo coletar os itens, tá? Outra coisa que você também tem, e outra coisa que você também pode estar fazendo é resgatar essas mãozinhas quando fica ali, ó, com aquele tracinho do rende. Você pode estar coletando elas e depende da quantidade de troféus que você tem, você pode estar coletando e equipando. Por exemplo, esse primeiro aqui, que é cocô, gente! E esses daqui são os itens que você consegue dentro do jogo. A asa e a coroa. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Se você chegou até aqui, coloque a palavra milho aí nos comentários, que eu vou estar dando um coraçãozinho em todo mundo que comentar essa palavra. Hashtag me nota pra você que quiser aparecer no final do próximo vídeo. Lembrando que agora eu faço livezinha lá na roxinha, então se você quiser assistir as lives e jogar comigo, você pode estar indo lá. E também, se você não puder assistir os reacts da live, você pode entrar lá no nosso canal novo, rumo ao 1K. Então, pessoal, um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!